Rapaz, é mesmo, ó. Como é que pode, né? Será que foi porque ele não cuidou mais? Não tem manga, não? É porque não deu pra ninguém. Meu pai do céu, o que que houve, hein? Porque não deu pra ninguém. Hein, o que que houve? Não deu manga, hein? Olha, tem duas lá em cima. Aonde? Menina, aqui é tanta manga aqui, ó. Tá dando? Tem umas bem pouquinho, ó. Bem pouquinho, ó. Tem ali, ó. Mas tá pouca, né? Meu pai do céu. Aqui eu lembro, né? Aqui eu lembro que eu vim lá de cima, lá, bater no rio aqui. Quando nós íamos buscar aqui o burro do Padre Vicente, é aqui. Buscar... Mas ainda tem um caminho, né? Pra ir lá pra cima. Onde é o poço, hein? Não sei se presta. Onde é o poço? O poço é pra ali. Olha o buruti aí, ó. Ah, tá vaga, aqui eu falei. Hã? Arrasa aí.